uma época positiva, estou muito satisfeito da minha época. Penso que diariamente contribuo positivamente para a evolução do clube e para a evolução da equipa. Tinha a ambição de jogar, poder conseguir ter minutos na segunda liga e esse era o objetivo principal e consegui. É sempre importante ter um plano B porque estão muitos jogadores envolvidos no futebol e estamos a ter noção disso. Nem todos vamos conseguir chegar a bons patamares de futebol e eu senti que os estudos seriam uma boa oportunidade para mim, que caso o futebol possa acabar mais cedo do que eu prevejo. Também tenho casos de colegas meus que tiveram que acabar o futebol por causa de uma lesão, por causa de problemas de saúde, então é importante ver esses exemplos e ver que eles conseguiram progredir na vida porque tinham sempre um plano B e é esse o meu objetivo também. Acho que há uns anos era mais complicado, era mais difícil conciliar se calhar essas duas vertentes, mas atualmente já há muito contributo, tanto dos clubes, tanto do sindicato, que apoia muito os jogadores nesse aspecto. Acho que é uma maior consciência por parte do jogador, porque se calhar também já tem alguns exemplos, já veem que há a possibilidade de conciliar os estudos com o futebol. Muito importante, principalmente se calhar os clubes também terem já uma pessoa que consiga transmitir essa informação aos jogadores e que os ajude, acho que era muito importante.